And the winner of America's Got Talent and our Million Dollar Act is Bianca Ryan. Terry Vayner. Olá pessoal, vocês sabem quem são todos os ganhadores do America's Got Talent desde o começo até hoje? Nesse vídeo você vai descobrir quem são eles e o que estão fazendo hoje em dia. Então já vai deixando o like nesse vídeo para ajudar o canal, clique no botão vermelho para se inscrever e o vídeo continua após a vinheta. Bianca Ryan. Vamos começar por Bianca Ryan. Bianca venceu a primeira temporada do programa em 16 de agosto de 2006, com apenas 11 anos de idade. Pouco depois de vencer a primeira temporada do AGT, a cantora Bianca Ryan lançou seu primeiro álbum de estúdio. O álbum continha vários covers, e este, pessoal, continua sendo seu único álbum dela gravado em um estúdio, embora ela tenha lançado vários singles ao decorrer dos anos. Em 2016, aconteceu algo que colocou a carreira dela em risco. Bianca teve que passar por uma cirurgia depois que um vírus paralisou suas cordas vocais. Felizmente, depois que ela se recuperou, ela foi capaz de retornar à música. E ela voltou ao palco do AGT. Ela se apresentou no America's Got Talent, The Champions, no início de 2019. Ela continua buscando o sucesso que merece, já que até hoje ela não alcançou o sucesso esperado. Terry Fator. Se você acha que o primeiro ou a primeira ventríloca a fazer sucesso no palco do AGT foi Darcy Lynne, você está completamente enganado. A primeira pessoa a se destacar com esse tipo de ato foi Terry Fator. Terry Fator venceu a segunda temporada em 21 de agosto de 2007, com ele tendo apenas 42 anos. Terry é um dos vencedores mais bem-sucedidos do show. Seu show encontrou grande popularidade em Las Vegas. Em 2008, ele assinou um contrato de 5 anos com o Mirage na Las Vegas Strip, onde se apresentava todas as noites. Ele também escreveu um livro chamado Quem é o Boneco Agora? E também dublou um personagem no programa Mickey Mouse da Disney. E ocasionalmente, ele se apresenta no AGT, nos shows ao vivo. Mais recentemente, ele se apresentou ao lado de Darcy Lynne. Neil E. Boyd. Neil era um cantor de ópera que venceu a terceira temporada em 2 de agosto de 2008, com 32 anos. Após sua vitória, Neil lançou um álbum chamado My American Dream e saiu em turnê e chegou até a se apresentar para o ex-presidente Barack Obama. Ele também tentou concorrer a um cargo público. Ele concorreu como republicano à Câmara dos Representantes do Missouri em 2012. Embora tenha perdido para o democrata Steve Hodges. Infelizmente, em junho de 2018, Neil morreu de uma combinação de insuficiência cardíaca, insuficiência renal e problemas hepáticos, de acordo com a CNN. Kevin Skinner. Kevin Skinner venceu a quarta temporada em 16 de setembro de 2009, com 35 anos. Confesso que a apresentação de Kevin Skinner é uma das mais marcantes para mim, pelo fato das pessoas terem rido dele no palco, antes mesmo dele começar a cantar, e no final da apresentação estavam todos de pé o aplaudindo. No card aqui em cima, tem um vídeo com algumas apresentações que as pessoas riram do candidato e no final se surpreenderam com seus talentos. Dá uma passadinha lá depois. Kevin Skinner é um dos vencedores do AGT menos visíveis, embora principalmente seja por opção dele mesmo. O cantor country lançou um álbum em 2010 chamado Long Ride.
Skinner foi dado como desaparecido pela sua família em 2014 em seu estado natal, depois de lutar contra a depressão após se divorciar de sua esposa, que o deixou logo após o show. Mas felizmente, ele acabou sendo encontrado, mas permaneceu fora dos holofotes. Michael Grimm. Michael Grimm venceu a quinta temporada em 15 de setembro de 2010, com 30 anos. Michael lançou seu álbum auto-intitulado de estreia em uma grande gravadora logo após vencer o AGT em 2010. O álbum incluía vários covers e estreou no 13º lugar nos álbuns do Billboard. Segundo o site, ele ainda faz shows com frequência em todo o país. Landau Eugene Murphy Jr. Landau é um cantor de jazz que ganhou a sexta temporada em 14 de setembro de 2011, com 36 anos. O cantor de jazz foi o quarto cantor consecutivo a ganhar o AGT. De acordo com o seu site, Murphy Jr. passou a tocar em lugares. Ele também lançou vários álbuns, incluindo um de Natal. Ele ainda faz shows em todo o país, embora atualmente seja menos popular. O Late Dogs. O Late Dogs era uma equipe formada por pai e filho que venceu a sétima temporada em 13 de setembro de 2012. O Late Dogs foi o único grupo a ganhar o AGT até hoje. O Late Dogs é outro ato que continua a se dar bem até hoje, fazendo grandes turnês. Eles também atuam no intervalo da NBA. Kenichi Ebina. Kenichi Ebina venceu a oitava temporada em 18 de setembro de 2013 com seus 38 anos. O japonês ganhou o programa com diferentes estilos de dança e atuação em suas performances. Assim como Kevin Skinner, as pessoas também riram dele em sua primeira apresentação, mas no final também foi aplaudido de pé. Kenichi voltou ao palco do AGT em 2019 no The Champions, mas foi eliminado antes da final. Em seu site, diz que ele também se apresentou em vários eventos, como uma festa privada da Madonna, um show especial do Circo du Soleil, um show de intervalo da NBA e um navio cruzeiro da Disney. Matt Franco. Matt Franco venceu a nona temporada do AGT em 17 de setembro de 2014, com 25 anos. Matt se tornou o primeiro mágico a ganhar o programa. Ele continua a se apresentar em Las Vegas até hoje. O Jornal de Las Vegas classificou seus shows como o melhor show de mágica em Las Vegas em 2016. Paul Zerdin. O ventríloco Paul Zerdin venceu a décima temporada do AGT em 16 de setembro de 2015, com 42 anos. Paul Zerdin se tornou o segundo ventríloco a ganhar o programa. Depois de vencer, Paul fez uma série de grandes shows. Paul está atualmente viajando com seu grupo de fantoches por todo o mundo. Em 2016, ele foi a atração principal do Planet Hollywood Resort e Casino em Las Vegas. Gracie Vanderwall. Gracie Vanderwall venceu a 11ª temporada do AGT em 14 de setembro de 2016, com apenas 12 anos. Gracie se tornou a segunda mulher a ganhar o AGT. Aos 12 anos, ela ganhou o show com suas canções originais e com seu ukulele, que foi a sua marca principal durante o programa. Gracie também ganhou o prêmio Choice Next Big Thing no Teen Choice Awards. Gracie lançou seu primeiro EP, Perfeitamente Imperfeita, em dezembro, chegando ao 9º lugar nas paradas de álbuns da Billboard. Ela lançou um novo single, Moonlight, que será ouvido em seu próximo álbum, que será lançado em novembro. Ela também interpretou o papel principal no filme da Disney, Stargirl. Darcy Lynn Farmer. Darcy Lynn venceu a 12ª temporada do AGT em 20 de setembro de 2017, com 12 anos. Darcy foi o terceiro ventríloco a ganhar o programa. Ela impressionou os jurados com sua voz linda e pela capacidade de cantar sem ao menos abrir a boca. Quer saber mais sobre o antes e depois de Darcy Lynn? Clique no card aqui em cima. Darcy também foi vice-campeã no America's Got Talent The Champions. Embora ela não tenha vencido aquele show, ela teve uma carreira bem forte desde sua vitória inicial. Ela viajou por todo o país em 2018 e continua fazendo várias turnês e de vez em quando se encontra no palco da AGT como convidada. Xin Lin. Xin Lin venceu a 13ª temporada do AGT em 19 de setembro de 2018, se tornando o segundo mágico a vencer o programa. Em 2019, Xin Lin também ganhou o America's Got Talent The Champions, e ele está atualmente se apresentando em Las Vegas. Cody Lee.
Cody Lee venceu a 14ª temporada do AGT em 18 de setembro de 2019. Cody é um cantor que nasceu cego e autista, e depois de ganhar a 14ª temporada, Cody continuou a se apresentar embora virtualmente. A pandemia impediu Cody de se apresentar em shows maiores, e recentemente ele foi em shows ao vivo do AGT 2021. Brandon Leak. Brandon Leak ganhou a 15ª temporada do programa em 23 de setembro de 2020. Brandon foi o primeiro artista que recita poemas ao ganhar o programa. Ele se apresentou sem a presença do público desde sua primeira audição, e isso não o impediu de fazer apresentações emocionantes ao decorrer da temporada, até se tornar o campeão. Recentemente ele também participou da 16ª temporada como convidado. Bom pessoal, esses são todos os ganhadores do America's Got Talent, desde o começo até os dias atuais. Me fala aí nos comentários qual deles é o seu favorito. E aproveitando que você assistiu até aqui, não esquece de deixar o seu like, se inscrever no canal, ativar o sino de notificação para não perder nenhum vídeo. E deixe sugestões de vídeos nos comentários. Fiquem com Deus e nos vemos no próximo vídeo.